Fala, galera! Vamos começar mais uma videoaula. Lembra que eu combinei com vocês que a gente faria as respostinhas da aula anterior? Então, gente, não vai dar tempo de eu responder todas uma por uma, porque o vídeo ia ficar muito longo, mas eu fiz algumas e através dessa vocês veem o método que a tia fez, se tá igual ao de vocês, tá bom? E aí depois vocês podem ver se o resultado tá certo na calculadora. Se tiver errado, é porque precisa refazer a continha. Se não, a continha tá ok, tá bom? Eu vou focar no papel, eu até tenho um quadro branco aqui, fiz o teste no quadro branco, mas no papel ficou melhor para visualizar. Então eu vou focar o celular no papel para acompanhar essas continhas com vocês, tá? Bom, galera, eu vou começar fazendo com vocês o esqueminha para multiplicação, para auxiliar na divisão, tá? Eu faço assim porque eu acho que fica bem melhor, já até ensinei isso para vocês lá na sala. É um jeito mais fácil da gente dividir, tá? Porque a multiplicação, ela é o oposto, ela é o inverso da divisão. Então, uma continha sempre vai auxiliar na outra, tá? Eu vou fazer aqui a de 7, porque tem três questõezinhas aí que são divididas por 7, ou seja, que o meu divisor é 7, então eu vou fazer a de 7, tá? Como que a gente vai fazer isso daqui? Ó, eu vou fazer aqui 7 vezes 1. Conseguem ver? Que vai dar 7. Vou fazer um pouquinho maior, que eu acho que vai ficar bem pequenininho. 7 vezes 2, que vai dar 14. 7 vezes 3, que vai dar 21. Como eu sei disso? Bom, eu sempre vou fazer o primeiro. 7 vezes 1, 7. Para os demais, é só eu ir acrescentando o valor da minha multiplicação. Ou seja, 7 vezes 1, 7. 7 vezes 2 vai ser o 7, mais 7, que vai dar 14. 7 vezes 3 vai ser o 14, mais 7, que vai dar 21. Sempre o de cima mais 7. 7 vezes 4 vai ser 21, mais 7, que vai dar 28. 7 vezes 5 vai ser 28, mais 7, que vai dar 35. 7 vezes 6 vai ser 35, mais 7. E assim sucessivamente, ok? Então, vou botar aqui, ó. 42, 49, 56, 63. Outra coisa bem importante, galera, da gente saber é que o 7 vezes 0 vai dar 0. Por quê? Todo número vezes 0 sempre vai ser 0, ok? Todo número vezes 0 é igual a 0. Bom, pessoal, eu vou fazer agora com vocês a número 5, tá? A letrinha E. Então, vamos lá. Letrinha E. Eu vou ter aí 56 dividido por 7. Tá? O que eu preciso prestar muita atenção é em qual é o meu divisor. É ele que vai determinar qual multiplicação que eu vou usar para me ajudar. Se eu estou querendo saber quanto é alguma coisa dividido por 7, o que eu vou usar vai ser a multiplicação de 7, tá? A primeira coisa que eu faço é ver se tem algum número que vezes 7 vai dar esse valor que eu quero dividir. Como que eu vou começar essa divisão? 56. Eu posso dividir o 5 por 7? Não, porque ele é um valor menor do que o 7. Isso significa que eu vou ter que ir para o número do lado também,
56 dividido por 7. Agora sim, agora eu posso dividir. Vou procurar aqui na minha tabuada se tem algum número vezes 7 que vai dar 56. Meus resultados. Opa, encontramos um número aqui. 7 vezes 8, que dá 56. Isso significa que 56 dividido por 7 vai dar 8. 8 vezes 7 é igual a 56. Então, eu coloco aqui, menos 56. 6 menos 6 é igual a 0. 5 menos 5 é igual a 0. Fechei a minha continha. Vamos fazer mais um número aí para reforçar o que a gente aprendeu. Letrinha G. Os dados que eu tenho na letrinha G é 42 dividido por 7. Volto a reforçar que a gente está fazendo a de 7, porque eu já fiz a tabuadinha aqui, tá? O 4, ele é maior do que o 7? Não, eu não posso dividir ele sozinho. Vou dividir o 42 todo. Tem algum número vezes 7 que vai dar 42? Olhando os resultados, achei 42. 7 vezes 6. Isso significa que 42 dividido por 7 é igual a 6. 6 vezes 7, ou 7 vezes 6, que é a ordem do fator, não altera o produto, ou seja, o resultado, tá? Se for 7 vezes 6 ou 6 vezes 7, o valor é o mesmo. 6 vezes 7 ou 7 vezes 6, eu vi que é 42. 42 menos 42, 0 vezes 0. Perdão, 2 vezes 2, 2 menos 2, 0. 4 menos 4, 0. 6. Meu resultado está aqui. Fechei a minha continha. Ok? Vamos para mais uma, galera. 49, eu vou fazer a letra I. A letra I temos o seguinte, ó. 49. A letra da tia não tá ficando tão boa porque eu tô tendo que fazer de lado por conta do apoio do celular, tá? 49 dividido por 7. Vamos lá. Qual é a primeira coisa que eu faço aqui? Vejo se eu consigo dividir o 4 pelo 7, ok? Não posso porque ele é menor. Vou dividir o 49 todo. 49 dividido por 7. Tem algum valor vezes 7 que vai dar 49? Achei. 7 vezes 7. Isso significa que 49 dividido por 7 é 7. 7 vezes 7, 49. Menos 49. 9 menos 9, 0. 4 menos 4, 0. Fechei a minha conta. Essas continhas que o livro nos propôs estão todas dando um valor exato, tá? Mas nem sempre isso vai acontecer. Eu vou fazer um exemplo aqui que não tem no livro, só para vocês entenderem. Bem facinho, perto do que a gente acabou de fazer aqui agora. Deixa eu centralizar aqui para vocês. Ó, supomos que a gente vai fazer 52 dividido por 7. 5 eu posso dividir por 7. Não, vou ter que dividir o valor todo. Vou fazer exatamente a mesma coisa que eu estava fazendo antes. Tem algum número vezes 7 que dá 52? Não encontrei. E o 56 já passou. Então, eu vou ter que usar o valor que chega mais perto do que eu estou querendo dividir, tá? 49 depois já vai para 56. O que chegou mais perto sem ultrapassar foi o 49. Do 52 foi o 49. Então, eu vou usar o 7 para esse aqui também, ó. 7 vezes 7 vai dar 49. Eu vou diminuir o 49 aqui. Vamos lá. 2. Eu posso tirar 9 de 2? Não. Vou pedir emprestado ao 5, que vai virar 4. E o meu 2 vai virar 12. 12 menos 9, que eu sempre falo com vocês que é a mesma coisa que o quê? 9
Quanto falta para chegar a 12? 3, correto? 4 menos 4, 0. Eita! O 3, gente, eu posso dividir pelo 7? Não, ele é um valor menor. Eu termino aqui. Isso vai significar que 52 dividido por 7 vai dar 7 para cada um e vão sobrar 3. Tá bom? Galera, na número 7 tem algumas questões que são mais complexas, mais difíceis de fazer. Mas não fiquem preocupados, tá? Tentem fazer, se empenhem ao máximo e na volta a gente faz isso daí juntos, ok? Eu vou fazer com vocês aqui a letra D. O que que acontece, gente? Fazendo a letra D, vocês vão conseguir fazer a E, a F, usando a mesma forma, o mesmo método, tá bom? Na letrinha D, então, da 7, tá assim, 285 dividido por 7, tá? Conseguem visualizar bem? Ó, 285 dividido por 7. Vou começar pelo mesmo processo. Eu posso dividir o 2 por 7? Não, ele é menor. Eu vou dividir o 28. Aí, o que que eu faço? Venho aqui na minha tabuada e vejo se tem algum número que vai dar... Algum número vezes 7 que vai dar 28. Achei. 7 vezes 4 vai dar 28, né? Então, aqui eu coloco o 4 e aqui menos 28, ó. E aí, eu faço 8 menos 8, 0. 2 menos 2, 0. Acabou a minha conta? Não, tenho 5 aqui que precisa entrar na história também. Baixei o 5. O 5 eu não posso dividir por 7, né? Então, o que que eu vou fazer? Eu vou pegar um zero emprestado, digamos assim. Se eu não posso dividir, eu vou colocar um zero aqui e um zero aqui. Opa! Precisei colocar um zero aqui, logo eu coloco um zero aqui também. Tá bom, gente? Se atentem para isso. Porém, o que que acontece? Eu criei uma nova casa decimal que não existia. Tinha algum outro número aqui? Não tinha. E eu criei colocando esse zero. Então, eu criei uma nova casa decimal. Isso vai exigir que eu coloque uma vírgula na minha resposta, tá? Porque senão, daria 400 e alguma coisa. E passaria o valor que eu estou dividindo. Então, estaria errado. Precisa dar 40, vírgula, alguma coisa. Que aí não vai ultrapassar esse valor. Tá, gente? Então, o que que eu vou fazer? 50 dividido por 7. Eu vou olhar aqui na minha tabuada. Opa, 56 passou. 7 vezes 8 passou. Eu vou precisar usar o 7 vezes 7, que dá 49. Coloquei aqui, 7. 7 vezes 7, 49. 50 menos 49. Eu não posso dividir o zero do 9. Peça emprestado. 5 vira 4. Aqui vira 10. 1 e 0. Ah, eu tenho um 1 aqui agora. Tia, eu posso colocar mais um 0? Posso? Gente, esse número não vai dar exato. Então, você ficaria fazendo isso por muito tempo. É mais fácil colocar o reticências. A tia só precisa que vocês tenham o primeiro número depois da casa decimal. Façam na calculadora. Não vai dar exato. Então, vai ficar 40,7, 1, 2, 3, um monte de númerozinho. Tá bom? Então, o que eu preciso chegar é até aqui mesmo. Se tiver dúvida, volta o vídeo, repete esse processo e vê quantas vezes você achar necessário, tá? Meus amores, por hoje é isso. Vocês levaram um caderninho para casa e, por enquanto, esse caderninho vai ter que ser usado para todas as matérias, tá? A tia vai deixar um print aqui no final do vídeo, dê uma pause e copiem isso nesse caderno que vocês levaram. Igualzinho tá ali, que aí vai ficar fácil de entender depois, tá bom? Beijos, até o próximo vídeo.